you the shadow to my light. Did you feel burned? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Hoje eu estou indo viajar, vou ali na cidade de Feira de Santana fazer algumas compras e vou estar gravando algumas coisas por lá. You were the shadow to my light. Did you feel burned? Another star, you fade away. Gente, agora eu estou aqui na Alegria, na rua Marechal Deodoro. Vou mostrar aqui para vocês o setor dos enfeites de Natal, que estão maravilhosos, muito lindos. E aproveito para convidar vocês para dar uma passada aqui na sua alegria. Tem muitas coisas muito bonitas. Vamos lá. Gente, olha só que coisa mais linda está isso aqui. Eu estou encantada com essas peças. Cada uma mais linda que a outra. Olha para essa árvore, que coisa mais linda, perfeita, né? Não pode faltar em nossa casa. Na época de Natal, a árvore é o essencial. Que coisa mais linda tá esse aqui. Esses estão saindo no valor de, deixa eu dar uma procuradinha, R$49,49. Muito lindo. Você que gosta de fazer ornamentação na sua casa, você pode passar aqui na sua alegria, que aqui tem muita coisa linda, gente. Eu estou encantada. Tem esse aqui menor. O menor, ele custa apenas R$19,99. O preço está ótimo. Aqui já são as bolas. Tem as vermelhas, as douradas, também as prateadas. Olha só essas douradas como são lindas. Gente, que coisa linda, amei essa. Bem diferente essas, viu? Aqui são as fitas decorativas, que estão lindas também. Maravilhosas essas, ó. Tem cada uma mais linda que a outra. Você não sabe, né? Qual que escolhe, gente. Olha só pra essa daqui. Um laço com essa fita aqui vai ficar muito bonito. Tem assim o vermelho também. Até as flores também foram douradas ali. Tá tudo com eu queria aquela flor que vai pagar eu. Gente, agora para tudo nisso aqui. Olha que coisa mais linda. Isso aqui você pode montar seus arranjos como você quiser. Olha
Aqui tem um galinho. Olha que coisa mais linda. Gente do céu, um galho desse tá saindo por R$24,99. E esse cartiçais aqui, esse sai no valor de R$22,99. Olha que coisa mais chique, mais deslumbrante. Maravilha. Não, eu estou encantada, gente. É cada coisa mais linda que a outra. Nossa, essa loja está de parabéns. Alguém quer pegar a passeira? Alguém quer pegar o preparado? Antes que pegue a mão. Esses aqui tá saindo de R$41,99. Tem as vermelhas, as douradas. Também tem as pratas, que estão lindas. Tem todos os tamanhos. Você que escolhe o tamanho que você quiser. E aí, o que é que vocês estão achando do vídeo? Vocês podem deixar aí nos comentários de vocês. Se você está gostando, aproveita para dar o joinha. Não esqueça. Esse vídeo eu gostei muito, porque eu sei que quando eu assistir ele, eu vou me sentir lá de novo. Essa loja é uma loja completa de tudo. Se você é uma pessoa que gosta de organizar o seu lar, de ornamentar a sua casa, eu indico você dando uma passada lá. Eu garanto que você vai gostar. Do que você está vendo aí no vídeo, você já está... se você não conhece, você já pode imaginar, né? Então dá uma passadinha lá, porque tem muitas coisas muito bonitas. Aqui você escolhe a decoração que você preferir. Olha só esses quadros como estão lindos. Agora para tudo nesse aqui. Gente, esses potiches aqui, que coisas mais lindas. Olha só que fofo. Tem essa cor e tem o dourado também, ó. Muito lindo. Além do dourado, a moça foi ver o preço, ela tá trazendo o preço. Tem também o prateado. Esses potiches aqui está saindo de R$23,90. Gente, aqui eu não poderia de parar aqui, porque eu estou encantada. Olha só, que coisa mais linda. Olha para esses cartiçais com essas velinhas acesas aqui. Olha para isso aqui. Gente, eu estou encantada. A decoração natalina aqui nessa loja está muito linda. Está de parabéns. Olha que coisa mais linda. Coisa mais linda isso aqui, gente do céu. Gente, corre pra sua alegria, porque aqui tá demais. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive.
quiser comprar para presente, tá muito lindo também. Tem várias cores. Estão perfeitos. Olha para esses laços, que coisa mais linda. Não, e aqui, tu viu a guirlanda? Vi, tá maravilhosa. Aqui a gente não sabe. Não sabe nem a qual que escolhe. Realmente está muito bom. Saí um pouco do setor natalino e vou agora para a decoração de cozinha. Aqui agora. Aí eu... Gente, essa fruteira tá muito linda. Ela tá saindo R$ 79,90. Gente, eu que amo plantas, já descobri logo o setor das plantas, mesmo artificiais, mas eu sou apaixonada por elas. Estão muito lindas aqui, olha só. Ô, Renilson, e Léo? Dá pra ver. Pega daquele tipo que eu peguei, menino. Olha só, gente, como esses galhos estão lindos. Olha que coisa mais linda. Tem assim com o botãozinho mais alaranjado, vermelho. E tem assim todo verde. É muito lindo, muito lindo. Um galho desse está saindo de R$ 10,49. Tem também esses aqui. Gente, essa loja tem muita coisa linda mesmo. Olha que fofo esse, olha que coisa mais mimoso tá. Tem um verdinho mais claro, tem esse com verde mais escuro. Gente, tem muita coisa linda, muita coisa linda. Esse aqui é o setor da ornamentação em plantas. Eu estou encantada. Olha os caqueiros lá em cima. Tem de todos os tamanhos. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o Instagram da loja Só Alegria. Vocês entram lá e vai hashtag pelo canal da Paty. Para mim vai ser um prazer ter você, ver vocês fazendo isso, tá? Faz isso por mim. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now?
se inscrevendo, esse é o canal da Paty, onde ela mostra o dia a dia dela, como ela foi uma viagem até Feira de Santana, foi até lá essa loja, teve todo o cuidado de estar gravando o vídeo para mostrar para vocês começarem a organização do Natal na casa de vocês. Eu não fui fazer compra, compra para o lar ainda, vou voltar lá para estar fazendo. Mas mesmo assim, eu não consegui sair de lá sem comprar nada. Eu comprei algumas pecinhas, está aqui, vou até mostrar para vocês. Porque lá tinha muita coisa linda mesmo. Eu fui especialmente para ver e fazer um vídeo para mostrar para vocês. Mas vou voltar lá, vou estar fazendo a minha compra e vou mostrar tudo que eu comprar, eu mostro para vocês, tá? Vou aproveitar o momento para agradecer a todos vocês que já tem um tempinho que está aqui comigo. Esse canal ele tem apenas 3 meses de só alegria, de muita emoção. Vocês não sabem o quanto vocês me deixam feliz. Então, eu só tenho a agradecer. Vou agora mostrar para vocês as minhas comprinhas que eu fiz. Foi coisa pouca, mas eu vou mostrar para vocês, porque o combinado aqui... eu trazer o conteúdo e vocês curtir, comentar e compartilhar, tá? Então, eu vou compartilhar com vocês agora as minhas pequenas comprinhas. Aqui a sacola da loja é assim, só alegria. Aqui na sacola tá escrito só alegria variedades, Rua Marechal Deodoro, 132, Centro, e Avenida Senhor dos Passos, 825, Centro também. Feira de Santana, Bahia. Passando em Feira de Santana, dá uma passadinha lá que você vai gostar. Olha, eu comprei aqui esses adesivos, muito bonito. Comprei 3. Estão aqui. Esses adesivos, eles custaram R$ 6,99. Aqui o tecido. Eu comprei eles que eu quero usar eles aqui na minha cozinha. Quando eu usar, eu vou mostrar pra vocês o lugar que eu vou estar colocando, tá? Comprei também aqui um papel de parede. Esse custou R$19,99. Como o Natal se aproxima, né, gente? Eu não aguentei ficar sem comprar nada do Natal. Já comecei. Comprei aqui essa guirlanda muito bonita. Ela tá aqui fechadinha, não abri ainda, vou abrir. Não sei se eu vou usar ela aqui em casa ou se eu vou usar lá na loja, na Linda Lingerie. Ainda vou ver onde que eu vou estar colocando ela. Onde eu colocar, eu vou mostrar pra vocês também, tá? Comprei esse laço aqui muito bonito, lindo. Esse laço é de um material lavável, você pode usar ele e lavar e depois pode até reutilizar novamente, né? Se você quiser reutilizar ano que vem, num outro tipo de ornamentação, num outro lugar, mas que use de novo, pode ser usado sim. Esse custou R$8,50. Desculpe, a guirlanda, gente, custou R$22,50 também, ó. E pra finalizar, eu comprei aqui essa fitinha, porque eu quero tá fazendo uns pequenos laços, e essa fita vai ser perfeita pra mim estar fazendo o laço que eu quero estar fazendo. Então, as comprinhas foi apenas esses 4 itens, muito pouco. Mas eu estou muito satisfeita.